está o tráfego à nossa frente. Está o tráfego à nossa frente.
brilha nas parceiras. Estou encerrando as transmissões.
Alguém pode me dizer como está o tráfego à frente?
algum parceiro tem informações do tempo aí?
à nossa frente.
Alguém pode me dizer como está o tráfego à frente? Quem tem informações sobre o tempo?
informações sobre o tempo? Para a brincadeira.
Ei, Pacíficos, estou encerrando minhas transmissões. Continue rodando. Está o tráfego à nossa frente.
está o tráfego à nossa frente? Ei, Pacífico, estou encerrando minhas transmissões. Continue rodando. E indo para casa. Companheiros, vão todos para lá às terças e sábados.
Alguém pode me dizer como está o tráfego à frente?
está o tráfego à nossa frente?
está no próximo hotel. Descansar, vá pelo outro lado. Está o tráfego à nossa frente.
Liguei, Pacífico. Estou encerrando minhas transmissões. Continue rodando. Pode me dizer como está o tempo?
pode me dizer como está o tráfego à frente?
está o tráfego à nossa frente?
pode me dizer como está o tráfego à frente?